Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu venho gravar um vídeo, que é um assunto que eu não aguento mais ver no YouTube, no Facebook, no Instagram. Não aguento mais. É sobre Thunder Girl. Esse assunto, eu acho que começou mais ou menos quando o povo, com essa neura de ter um feed no Instagram bonito. E a pessoa acha que só porque ela tem um feed bonito, organizado, clarinho, ela é uma Thunder Girl. Como se isso fosse um adjetivo, tipo um elogio. Nossa, você tá tão Thunder Girl hoje. Mas não é. Eu acho que todo mundo, toda menina pode ser uma Tumblr girl. Muito fácil, só você ter um Tumblr e ser uma garota. E você pode ser uma Tumblr girl. Já existiu tanta modinha na internet que eu... Meu, essas modinhas são tão estranhas, né? Mas o povo do nada muda de estilo. Essa nova moda de Tumblr girl, o povo brotou assim, nossa, amo Tumblr. Mas a pessoa se diz Tumblr girl, se diz que... Tá nessa modinha, mas nem Tumblr ela nunca usou, nunca acessou. O que que tá acontecendo? Tem alguma coisa errada, né? Bom, eu tenho umas modinhas aqui que eu vou ler, né? Pra falar pra vocês, ó. Já teve a moda emo, aquele aparelho colorido horrível. Aquele óculos restart que eu já usei. Eu tinha acho que 9 anos. Aquela calça preta e branca horrível também. Aquela pulseirinha de elástico, lembra? Bem fininha. Aqueles fakes no Orkut, sabe? Que precisa tirar foto, tipo... Sou fake. E também teve moda swag. Tipo, do nada o povo começou a ser tipo... Yo. Se vestir que nem aqueles... povo dos Estados Unidos. Daquela parte dos Estados Unidos que o povo se veste mais swag, assim, mais Justin Bieber. E o povo começou a gostar. Amiga, eu vou te dar um conselho. Para... Que tá feio. Na minha opinião, opinião de Ana Shinkoa, ser aquela garota Thunder não é você tirar fotos perfeitas, tipo, tudo perfeito, aquela pele de boneca, maquiagem perfeita, roupa perfeita, ficar, tipo, sentando em viagem, não. Ser Thunder Girl é você ser natural. Porque pra quem usa o Thunder mesmo, as meninas nem usam tanta maquiagem assim. Tipo, elas são simples, sabe? Tem uma simplicidade. E elas são bonitas naturalmente, elas mostram o que é ser bonita assim, sabe? Natural assim, que eu fico tipo, meu Deus, por que eu não nasci assim? Então, você não precisa perder sua identidade pra ser. E eu tava vendo assim, no Tumblr, assim, tem vários estilos. Tem aquele estilo mais roqueiro, mais fofinho, mais borro. Tipo, tem altos estilos. Então não precisa se prender a um padrão pra achar que você, tipo, nossa, a moda agora é ser Tumblr girl. Então eu vou ter que ter o feed igualzinho daquelas meninas, aquelas garotas californianas, né? Tá entendendo o que eu tô falando, né? Eu vou ter que me vestir que nem ela, ser que nem ela, só porque eu quero ser uma Tumblr girl. Então eu vou ter que mudar o meu jeito de tirar foto, vou ter que mudar minhas roupas pra me encaixar naquele padrão que eu não me encaixo de verdade. Para! Não, vamos perder quem você é pra você se encaixar nesse padrãozinho que estão falando. Uma hora vai passar. O Tumblr, ele retrata muito seu dia a dia, a espontaneidade, aquelas fotos espontâneas, sabe? Eu mesma gosto muito de foto espontânea, então, tipo, eu tô assim, andando na rua. Às vezes, aí, tipo, minhas primas, assim, minha prima me ajuda muito a tirar foto. Tipo, as fotos que eu mais gosto, que ela tira que eu nem percebo, assim, então... Né? Eu acho que a gente tem que parar de seguir essa modinha, porque isso é ridículo. Muita gente tá se perdendo. Muita gente, sério, muita gente tá se perdendo, achando que só porque ela quer ter um feed bonito no Instagram... Só porque ela quer ser popularzinha e ganhar likes, ela tem que mudar o estilo dela para seguir esse padrão de Tumblr girl. Eu acho ridículo. Mas, eu não sei, mano, eu me considero uma Tumblr girl porque pelo meu estilo, sim, eu me considero, meu estilo de roupa, depende do estilo. Que tipo, foto, aqueles crop de calcastura alta, oxfords alta e tal. Eu gosto do meu estilo, que segue meu estilinho, que eu sempre fui assim, desde quando eu comecei a virar adolescente, eu segui esse estilo. E eu acho que combina muito comigo, tipo, muito mesmo. E aí uma coisa, pra quem é das antigas, Tumblr 2010, 2009, que eu sou dessa época do Tumblr, era criança ainda, eu entrava e ficava, tipo, babando nas fotos das meninas. Gente, época do Tumblr, acho que é a época que Tumblr meio que bombou, assim. Foi a época que aquelas meninas fake usavam, tipo, aquela franja, assim, aqueles óculos emo, tipo, tirar foto, tipo... Era meio que assim as fotos dela, não lembro, não sei, tá? Então, tipo, essa foi a época que o Tumblr bombou. E naquela época, ser Tumblr girl era ser isso, ser fake. Agora, ser Tumblr girl quer dizer que toda menina tem que ter iPhone, tem que ser rica ou tem que estar viagem. Não. Não é assim, gente. Então, não deixa de ser quem você é
pra seguir essa modinha de Tumblr Girl. Tipo, isso vai passar, relaxa. Acho que quem é verdadeiramente, quem tem esse estilo, vai permanecer ou permanece desde um tempo. Então, não se perde no seu estilo pra seguir modinha, tá? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até a próxima, tchau!